Você sabia que uma tosa mal feita pode deixar o seu Shih Tzu cego? Isso acontece porque cães de raças braquicefálicas, como Lhasa e Shih Tzu, possuem o focinho mais curto e os olhos mais saltados, e os pelos da região do focinho podem entrar em contato direto com os olhos, causando irritação, lesões, úlceras e até mesmo deixando o seu animalzinho cego. Por isso, preste sempre atenção nos olhos do seu animal e, se notar qualquer sinal de irritação, lacrimejamento excessivo, vermelhidão, um pontinho acinzentado no olho, ou até mesmo se o seu cãozinho coça demais o olho com a patinha, procure atendimento veterinário o quanto antes.